a entrevista começa falando sobre a relação da veterana atriz com a filha e a família. Você acha que você foi, está sendo melhor mãe ou melhor avó? Acho melhor avó. Verdade. É, porque você tem mais paciência, tem mais disponibilidade, entendeu? Adoro meus netos, adoro. Sou muito engraçada. Você fala isso por quê? Porque com mãe, com a da carreira... Por exemplo, com a Luciana, eu era muito rígida com a Luciana. O Marco Antônio já era mais frouxo, entendeu? A relação com você, entre com você e os seus netos, é boa? Boa, eu acho. Mas você é aquela avó, assim, né? Pode tudo. Não. Dá doce por baixo da mesa. Não, não faço isso. Não. Não. Principalmente porque eu respeito muito a Luciana. Ela não gosta desse negócio de açúcar. O meu neto mais velho nunca tomou refrigerante na vida. Tem 17 anos. E o Lourenço vai pro mesmo caminho. Não toma. A Luciana não pede, não deixa, eu não dou, não. Tá quantos anos? O menor, 5. O mais velho, 17. Como passa o tempo, né? Calça 45. Nasceu outro dia. É 1,80 m. Um amor de menino, um gentleman. Será que ele vai seguir o caminho do pai? Não sei, não tem a menor ideia. Artista. Algum dos não dois sabe tem, nada. Tem... O menor. É o menor. Mesmo. Canta, dança, sapateia. Lourenço. Terrível. Oh, é um ator de primeira. Ele faz caras e bocas assim. Veja só. Avó coruja. É, sou sim. Sou. E eu quase não vejo também, né? Porque eles ficaram de férias, né? Porque eles estudam no colégio inglês, então ficaram 3 meses de férias. E viajaram, o Lucas viajou, o Lourenço viajou. Quando a Lu ficou grávida, você achou que ela sofreu preconceito? A Luciana foi xingada de tudo quanto foi nome, entendeu? E ela nunca abriu a boca. Foi chincalhado de todas as formas, principalmente na Inglaterra. Acho que passou.